pessoal, é isso aí, ó. Barbosa tá aqui no posto, uma cidade chamada Nobres. Quando eu vim com ela vazia, vamos falar de consumo dela agora. Falando de consumo de combustível carregado e vazio. Quando eu vim com ela de Sinop até aqui, ela andou 380 km e foi 33 litros. Deu uma média aí de 11,75 mais ou menos. Agora eu tô no mesmo posto, vou voltar para Sinop. Zerei o odômetro e ela tá carregada nos pisos que eu tô levando. Vamos dar uma olhada na carga ali. Então aqui, pessoal, porcelanato para colocar nos escritórios. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 caixas, certo? Cada caixa dessa pesa em média 40 quilos, 40 alguma coisa. Então 17 vezes 40, 680, né? 17 vezes 40, 680, muito bem. Por aí. Vamos reduzir 700 quilos ali, mas eu, magrinho. Então o caminhonete tá viajando aí com 700 e poucos quilos. Abasteci aqui agora. Eu vou subir a serra da caixa furada com peso e vou até Sinop. Daqui lá tem uns 350 quilômetros mais ou menos. O que eu vou fazer? Eu vou chegar lá e vou ver quanto dessa média pra gente fazer essa comparação entre o carro vazio e o carro carregado. Beleza, turma? Então é isso aí. Fé em Deus, firme no propósito e vamos lá. Boa viagem pra nós. BDV, né? Bastidores da viagem. Beleza, turma? Bora lá. Ah, não, peraí. Aquele abraço. Então, turma, é isso aí, ó. Odômetro zerado. Vamos ver quantos quilômetros vai fazer agora. Quantos quilômetros com um litro a menos carregada em relação a ela vazia quando veio, beleza? Essa aqui é a segunda viagem das duas que eu faria. Então essa aqui já é a segunda. Já levei uma, mas eu não fiz a média. Agora tô voltando com essa outra aqui, então vou fazer a média agora. Beleza, turma? Então bora lá. Firme no propósito e pé na estrada. Na bênção de Deus. Falou! Toda vez que eu chego nessa placa aqui e chego nesse trecho da estrada, que o asfalto aqui ele é meio cinza claro, ele é diferente dos outros asfaltos. Não sei se dá pra perceber na filmagem aí. Eu chamo ele de asfalto branco. Quando eu chego aqui, de qualquer lugar que eu vá, Cuiabá, São Paulo, Santa Catarina, Paraná, que eu já fui de carro, é quando eu chego aqui, eu falo, ah, agora eu cheguei em casa. Aqui, digamos, é o lugar que eu falo assim, agora eu estou no caminho de casa. Aqui recapear esse lado que a gente tá aqui da mão direita, se vocês olharem a mão esquerda vindo lá pra cá, ó, vê como é que é bem mais clara. E esse asfalto ele era branco, vamos dizer assim, ele era bem clarinho. Aí eu falava assim, toda vez que eu chegar em casa, chegava aqui eu falava, tô em casa. Então, tô aqui a 300 e poucos quilômetros de Sinop. Tô fazendo uma média aí de 80 km por hora, que eu tô indo a 80, 100. Tá vendo aí? Do peso e tudo, né? Não pode andar rápido, então quebra os pisos. Beleza, então, turma? Então é isso aí. PDV no ar, hein? Bastidores da viagem. Aquele abraço. Aqui, turma, nesse pedaço aqui, ó, o asfalto antigo branco. Aí, ó, viu ali? Aquela emenda ali, aquela divisa. Toda vez que eu chego aqui nesse asfalto mais claro, é o asfalto branco. Coloquei esse nome de asfalto branco. Fala, quando nós chegar no asfalto branco, a gente chegou em casa. Tem dia que eu tava lá no Rio Grande do Sul, em Caxias do Sul. Falei, rapaz, que hora que eu vou chegar no asfalto branco, hein? Agora aqui, ó, já tô no asfalto branco. Beleza, turma? Então é isso aí. PDV. Muito bem, pessoal, chegamos ao final deste PDV. Acabei de chegar aqui em Sinop, abasteci a caminhonete. Daquele momento até agora andei 326,7 quilômetros e foi abastecido, como vocês viram ali na bomba, 36,79 litros aqui, quantidade aqui, ó, 36,79. Eu já fiz a conta ali e deu a média de 8,89, pessoal, carregado, subindo a serra. Gostei de subir a serra. Então, turma, como é que tá aí a iluminação? Então, turma, é isso aí. Chegamos ao final desse PDV. Não sei como é que tá meu cabelo aí, que eu andei dando as molhadas no rosto na estrada, por causa de vez em quando o sono bate, né? Mas tamo aí. Fim da jornada, cheguei em casa, cheguei em Sinop, agora vou pra casa. E mais tarde edito o vídeo e coloco no canal. Beleza, turma? Então, se inscreva no canal, ativa o sininho, dá like no vídeo e compartilha nas suas redes sociais. Estou cansado, galera, cansado. Acabei de chegar, chegando agora, cansado. Foi duas idas seguidas, cara, cansa, hein? Mas tá bom. Beleza, pessoal?